A resposta do governo francês à onda de violência em que acabou o protesto dos coletes amarelos em Paris no último fim de semana. Principais medidas: a proibição de manifestações em vários bairros do país, incluindo os Campos Elíseos, se estiverem presentes elementos extremistas. Ou aumento para 135 euros da multa para quem participar em manifestações não autorizadas. Foi também substituído o chefe da polícia de Paris. O primeiro-ministro Edouard Philippe diz que a resposta tem que ser forte depois de dezenas de lojas terem sido saqueadas ou incendiadas no último sábado. 10 mil manifestantes foram identificados na capital. Destes, 1.500 foram considerados desordeiros ultraviolentos. A estratégia policial e a gestão da crise por parte do Executivo estão a ser alvo de críticas. Esta segunda-feira, o secretário de Estado do Interior, Laurence Nunes, reconheceu alguma descoordenação. Temos de examinar o que não funcionou. Foi o posicionamento das forças policiais? Estavam no sítio certo, apesar de estarem bem presentes nos Campos Elíseos? Será que houve alguma dificuldade na cadeia de comando? Foram dadas instruções para intervir assim que houve as primeiras pilhagens? Desde 1 de dezembro, quando alguns coletes amarelos invadiram e vandalizaram o Arco do Triunfo, que não se registavam atos de violência tão graves. O presidente francês Emmanuel Macron contava com o grande debate nacional para sair desta crise. 4 meses após o início do movimento, a mobilização perdeu fôlego, mas o núcleo duro continua determinado. Contudo, perante a franja radical, o presidente francês decidiu tomar medidas fortes. Bom.